Aqui como você pega, tem uma chuva forte, muito forte. O tempo pra lá tá muito ruim. Como você viu lá na BR, lá naquele cantinho lá, a árvore vai pra lá e volta, pra lá e volta. Vai lá pra lá. Sai daqui. A pedra ali em cima. Aqui, ó. Essa pedra aqui sumiu do nada. Nossa, olha o tempo. Vem daí, mãe. Pra me filmar. Vem daí pra me filmar. Caramba. Como você pode ver, o tempo lá pra cima está muito ruim e vai vir tudo pra serra. Vai vir tudo pra serra. Como você pode ver, ó.